cartão amarelo. É também por isso que sai nesta altura para entrar Paulo. E veio também de uma prolongada lesão e reapareceu na última jornada. Grande jogada de João Neves, o Benfica pode marcar, bola no poste, entrou! Benfica! Jogada, a bola entrou mesmo. Que grande confusão. Benfica na frente em Trás-os-Montes. É preciso confirmar quem foi o último a colocar a bola dentro da baliza. Estava lá Artur Cabral, estava lá Orsnes, mas é uma jogada extraordinária de João Neves a deambular com rapidez pelo lado direito. O ataque do Benfica entrou pela grande área, desfez a defesa do Desportivo de Chaves e depois foi só encostar, mas afinal não, porque a bola demorou a entrar e entrou devagar. Esta decisão, mas para um jogo é um bocadinho como o penalti do Porto ontem, quer dizer, tecnicamente aquilo é um penalti, mas um jogo João de Mário, profissionais. João Mário está preparado, vai bater, pé direito, atirou, entrou! Benfica! Benfica! João Mário! A iludir o guarda-redes Hugo Sousa e Hugo Cadete a festejar o segundo, o golo da segurança dos encarnados. É um golo que praticamente garante os 3 pontos ao Benfica a 10 minutos do final. É pelo menos essa a sensação que os muitos adeptos encarnados que estão aqui a encher estas bancadas têm, e por isso esta festa que faz com que o Benfica esteja perto de chegar aos 25 pontos. Nenhuma hipótese de defesa para o guarda-redes emprestado pelo Flamengo ao Desportivo de Chaves, Hugo Sousa, que foi completamente iludido por João Mário, que calmamente partiu para a bola com toda a calma do mundo para fazer o segundo do Benfica. Não está a ser uma época tão produtiva...